na porta da discoteca, bom som tá tocando. Como vão vocês? Tudo bem? Tudo jóia? Na paz de Deus? Bom, meninas, hoje eu estou de volta para dar continuidade à nossa defesagem, tá? E eu falei a vocês que eu ia usar o pote progressiva que eu comprei da Cota Sininho toda mão que eu lavasse o cabelo, tá bom? Então, eu lavei o cabelo, tá? Depois de 4 dias que eu dei a progressiva ou defrisagem graduativa, eu lavei os cabelos. Bom, o produto que eu usei foi esse pós-progressiva SOS da Capicilin, que eu usei o kit, que é a hidratação, tá? O condicionador e o shampoo, tá bom, meninas? Ele contém óleo de argan, proteína do trigo, extrato de tamarindo. É uma manutenção de prolongamento do efeito da escova progressiva, uniformização da estrutura cuticular dos cabelos. É antioxidante, antifrizz, pH baixo. Shampoo zero sal, tá? O consumo também é zero sal. E a hidratação também ela é zero sal, tá bom? pH baixo e oxidante. A hidratação, ela tem 350 gramas, tá? Se eu não me engano, eu acho que foi entre 13 e 15 reais o pó de hidratação. O shampoo e o condicionador também é nesse preço, de 13 a 15 reais, tá? E assim, eu lavei o cabelo com shampoo. E ele é aquele shampoo que limpa bastante os fios do cabelo, tá? E ele deixa o cabelo um pouco ressecado. E depois eu fiz a hidratação, deixei 40 minutos e enxaguei e condicionei. Sequei o cabelo no secador e bati uma prancha básica só na raiz. Eu não passei no comprimento, porque o que foi que eu percebi? Como o nome já diz, ela é uma defrisagem graduativa. Então, o alisamento vai ocorrer aos poucos. Mas o meu comprimento, ele alisou mais do que a raiz. Por quê? Porque o meu comprimento tá liso pelo Enê. Então, ele achou mais. Mas, em compensação, a defrisagem, ela ressecou o meu cabelo. Ela hidratou, ela deu brilho, ela deixou o cabelo bastante macio, mas ressecado, tá? Não sei se no cabelo de vocês vai acontecer a mesma coisa, tá? Do ressecamento, mas no meu cabelo, no meu caso, aconteceu o ressecamento do cabelo. Teve uma menina que comentou, eu não me lembro quem foi, não reparei muito o nome, tá? Diz que também, que ela deu no cabelo da mãe dela e ocorreu o secamento. Bom, a hidratação após progressiva, tanto o shampoo como o condicionador, eu gostei deles, tá? Porque amenizou mais o ressecamento do cabelo, tá bom? É uma manutenção de uma pós progressiva que eu estou usando, tá? E eu estou gostando. Vou continuar usando e vale a pena você comprar a progressiva e você comprar o tratamento. Não é obrigatório, mas é sempre bom a gente ter os pós progressiva. Eu gostei muito, tá, por ela ter esse extrato de tamarindo. E deixa eu ver aqui, ela é uma máscara, é da Capsilin, é pós progressiva SOS. É o segundo passo da manutenção da escova progressiva. E assim, eu vou abrir para mostrar a vocês. Ela é branquinha, ela é cheirosa, tá? Ela é consistente. Vocês podem ver que não cai, ela é consistente, ela é branquinha, tá? Tá usando aí a minha mãe, por aqui que pareça. Esse aqui é o quê? Shampoo. O shampoo não é aquele shampoo transparente, ele é leitoso, tá, meninas? Shampoo na minha cama mesmo. Também é cheiroso, deixa o cabelo super cheiroso.
condicionador. Aqui. Tá? Deixa o cabelo super cheiroso, hidratado, o cabelo que eu mostrei pra vocês, tá? Eu dormi de cabelo solto, eu não fiz uma touca, eu dormi de cabelo solto. O cabelo está bem soltinho, ó, pra vocês verem. E o meio do cabelo como tá. Até agora a cabeça não escamou, tá? Tá brilhoso o cabelo, eu só passei um reparador de pontas nas pontas mesmo do cabelo. O cabelo está assim, né? E super recomendo essa máscara, eu gostei muito desse produto da Capsilin, tá, meninas? Fica uma dica boa pra vocês. Espero que tenham gostado do vídeo, tá? E até o próximo. Um beijo, um cheiro da alegria, fique com Deus. Vai, vai.